Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar de um dos mais bravos e valentes elfos que já pisaram na Terra-média, o meio-irmão de Fëanor e Alto Rei dos Noldor em Beleriand, o único que enfrentou Morgoth, o Senhor do Escuro, no mano a mano. Vamos ver sua história, suas características, descobrir informações reveladas no The History of Middle-earth e teremos também um trecho daqueles com a narração do nosso amigo Ricardo Winter. O vídeo de hoje vai para o Fábio Costa, Leonardo Rosa, Lucas Bezerra, Matheus Victor, Juliano Fantini, Samuel Gomes da Silva, Marcos Paulo Alves Cutrim Campos, Lucas Dias, Luan Lua, Obi-Wan Kelink, André Vitor, João Neto, Bernardo Carola e André Proenza. Finwë era o rei dos Noldor. Ele casou com Miriel Serinde, que morreu em decorrência do nascimento do filho mais velho de Finwë, Fëanor. Finwë casou-se então pela segunda vez com Indis, a Loura, do povo dos Vanyar, e por isso ela tinha os cabelos dourados. Ela era parente próxima de Ingwë, o rei supremo dos Elfos. Era alta e bem diferente de Miriel. Findis era a filha mais velha. Ela não aparece no Silmarillion publicado, apenas no volume 12 do The History of Middle-earth. É dito que, no exílio dos Noldor, ela permaneceu com sua mãe Indis e seu irmão mais novo Finarfin em Valinor. Fingolfin foi o segundo filho, que também nasceu em Valinor ainda nos Anos das Árvores. Nos Anais de Aman, que foram publicados no volume 10 do The History of Middle-earth, Fingolfin nasceu em 1190 dos Anos das Árvores. A filha seguinte, Irime, também não entrou no Silmarillion, mas foi registrada também lá no History, no texto intitulado Os Nomes dos Descendentes de Finwë. Pouco se sabe sobre ela, exceto que acompanhou os Noldor na viagem para o exílio e cruzou o Hel-Caraxë até a Terra-média, mas seu destino não foi revelado. O último filho foi o caçula Finarfin, sobre o qual falaremos no futuro. Como sabemos, os Elfos recebiam dois nomes, o nome paterno e o nome materno. O nome paterno de Fingolfin era Nolofinwë, em Quenya significa algo como Sábio Finwë. Seu nome materno era Arakano, que quer dizer algo como Alto Chefe. Já o nome Fingolfin é a forma em Sindarin para seu nome paterno com a palavra Finwë adicionada na frente. Foi o próprio Fingolfin que fez esse acréscimo no nome, buscando fazer valer a sua reivindicação para ser o Alto Rei dos Noldor depois da morte de seu pai. Na mesma fonte que fala das irmãs de Fingolfin que não entraram no Silmarillion e também fala dos seus nomes paterno e materno, conta que Fingolfin tinha os cabelos escuros dos Noldor, mesmo sua mãe sendo dos Vanyar e Loura. Fingolfin era então moreno, ou seja, de cabelos escuros, e alto. Sua armadura era prateada e o escudo azul encrustado de cristais. E sua espada se chamava Ringil. E o elemento Ring tem o significado de gelado, já que a espada refulgia como gelo. Embora Fëanor fosse o mais hábil nas palavras e nos trabalhos manuais, Fingolfin era o mais forte, firme e valente dos filhos de Finwë. Já Finarfin, o mais belo e de coração mais prudente. O Silmarillion publicado não revela quem era a esposa de Fingolfin, mas sabemos, através do mesmo texto que eu já citei aqui, sobre os descendentes de Finwë, que ele casou com Anairë. Quando Tolkien estava trabalhando em revisões dos nomes de seus personagens, por volta de 1970, o nome Alaire foi dado à esposa de Turgon, e depois esse nome virou Anairë. Mas depois, a esposa de Turgon passou a ser Elenwë, e esta informação foi incluída no Silmarillion. Nos mesmos escritos originais que falavam da esposa de Turgon, diziam também que Anairë era a esposa de Fingolfin, e que ela permaneceu em Aman. O filho mais velho de Fingolfin era Fingon, que viria a ser também um rei dos Noldor. O segundo filho foi Turgon, que fundou a cidade secreta de Gondolin. A terceira filha foi Arethel, que morou com Turgon em Gondolin e casou com Eol, o Elfo Escuro. Esses são os filhos mencionados no Silmarillion,
Mas, para variar, houve um quarto filho que também só tomamos conhecimento através do History of Middle-earth, que era Argon. Argon seguiu seu pai e irmão no exílio e, na última versão escrita por Tolkien, pereceu na Batalha de Lammoth, que ocorreu logo depois que Fingolfin e suas hostes chegaram na Terra-média. Na ocasião, os orcs fizeram um ataque surpresa aos elfos naquele mesmo lugar onde, muito tempo antes, um Goliath tinha se rebelado contra Morgoth. Apenas como uma curiosidade a mais, Lammoth significa algo como Grande Eco, devido ao grito que Morgoth deu quando um Goliath o sufocou com suas teias. Pois Argon, o filho mais novo de Fingolfin, se destacou naquela batalha quando abriu caminho entre os inimigos e matou o capitão dos orcs. Os filhos de Finarfin eram tão amigos dos filhos de Fingolfin que eram quase como se fossem irmãos. Mas Fëanor não sentia amor nem pela segunda esposa do pai e nem pelos seus meio-irmãos Fingolfin e Finarfin, e por isso vivia separado deles. Devido aos terríveis acontecimentos posteriores, muitos diziam que se Finwë não tivesse casado de novo, os caminhos tomados por Fëanor teriam sido diferentes, e assim muitas tragédias não teriam ocorrido. Mas também pode-se dizer que os filhos de Indis foram notáveis e gloriosos, e seus filhos também. Se eles não tivessem nascido, a história dos Eldar teria empobrecido. Quando Fëanor já tinha feito a Silmarils e Morgoth, liberto do cativeiro depois de cumprir a sua pena, perambulava livre por Valinor, os filhos de Finwë eram nobres e respeitados, porém orgulhosos, e cada um sentia ciúme de seus direitos e seus bens. Melkor aproveitou para espalhar mentiras em Eldamar. Ele soltou notícias falsas de que Fingolfin e seus filhos pretendiam usurpar a liderança de Finwë e também a primogenitura de Fëanor, para suplantá-los com a permissão dos Valar, que queriam ter a posse das Silmarils, e não que elas ficassem em Tirion. Já nos ouvidos de Fingolfin e Finarfin foi dito que eles tomassem cuidado, pois chegaria um dia em que Fëanor os expulsaria de Túna. Morgoth aproveitou que os ânimos dos Noldor ficaram inflamados com orgulho e raiva e lhes falou de armas. Os Noldor começaram então naquela época a forjar espadas, machados e lanças, além de escudos com símbolos das diversas casas e clãs. Sobre a heráldica do Legendário, ou seja, os símbolos das casas e famílias criados por Tolkien, não deixem de conferir o TT número 74. Esse era o brasão de Fingolfin, mas lá no TT 74 vocês vão poder saber o significado dele e também dos símbolos de seus parentes. Essa foi a origem da Revolta de Fëanor, que agora começava a falar abertamente contra os Valar. Por isso, o Alto Rei Finwë convocou todos os senhores dos Noldor e seus súditos para uma reunião. Fingolfin apressou-se para chegar em seus palácios e lhe dirigiu a palavra. Rei e pai, não queres reprimir o orgulho de nosso irmão, Curufinwë, que é chamado, com muito acerto, de Espírito de Fogo? Com que direito ele fala por todo o nosso povo, como se fosse rei? Foste tu que há muito tempo falaste aos Quendi, pedindo-lhes que aceitassem a convocação dos Valar para vir a Aman. Foste tu que conduziste os Noldor pela longa estrada, superando os perigos da Terra-média até a luz de Eldamar. Se não te arrependes agora do que fizeste, tens pelo menos dois filhos que honram tuas palavras. Mas no momento exato em que Fingolfin falava, Fëanor entrou no salão e estava totalmente armado, com o elmo na cabeça e uma poderosa espada de lado. Quer dizer que é mesmo como imaginei, disse ele. Meu meio-irmão prefere estar antes de mim com meu pai neste assunto, como em qualquer outro. Voltando-se então contra Fingolfin, ele sacou a espada e gritou: vai embora e ocupa teu devido lugar. Fingolfin fez uma reverência a Finwë e, sem dizer palavra ou olhar na direção de Fëanor, saiu do salão. Fëanor, entretanto, o acompanhou, detendo-o à porta da casa do rei, e tocou o peito de Fingolfin com a ponta de sua espada brilhante. Vê, meu irmão, esta é mais afiada do que a tua língua. Tenta, uma vez mais que seja, usurpar meu lugar e o amor de meu pai, e pode ser que ela livre os Noldor de alguém que procura ser o senhor de escravos.
Essas palavras foram ouvidas por muitos, já que a morada de Finwë ficava na grande praça aos pés da Mindon. Mais uma vez, porém, Fingolfin não deu resposta, e passando pela multidão em silêncio, foi procurar Finarfin, seu irmão. Claro que os Valar se incomodaram com a inquietação dos Noldor, então convocaram Fëanor para responder por suas palavras e atos. Ali, Fëanor foi julgado e condenado a permanecer 12 anos afastado de Tirion, e ele deveria ser desobrigado pelos irmãos para que o dano causado pelas ameaças fosse considerado remediado. Fingolfin, de pronto, desobrigou seu irmão, mas Fëanor saiu em silêncio. Fëanor construiu então, ao norte de Valinor, a fortaleza de Formenos, e para lá foi também seu pai Finwë. Fingolfin ficou em Tirion, e ali governou os Noldor. O rancor entre os filhos de Fingolfin e de Fëanor durou muito tempo. Os meio-irmãos se encontrariam novamente diante do trono de Manwë e se reconciliariam. Fingolfin disse que perdoava Fëanor e que não guardava nenhum rancor, e ainda completou: "Meio-irmão de sangue, irmão total serei do coração. Tu serás o líder e eu te seguirei. Que nenhum ressentimento possa nos separar." Mas naquele momento, Melkor e Ungoliant atacavam as duas árvores de Valinor. E para saber tudo sobre Ungoliant, não deixem de conferir lá o TT número 131. Não vou entrar muito aqui na questão das tragédias que começaram a acontecer, que serão abordadas em vídeos futuros, mas chegamos então ao ponto em que Fëanor e seus filhos prestam um juramento agourento contra qualquer um que pretendesse colocar as mãos na Silmarils. Para ver o juramento completo, que não foi publicado nem lá no Silmarillion, só no The History of Middle-earth, veja um vídeo que nós colocamos aqui no Tolkien Talk com o texto do juramento traduzido por Ronald Kimsey e narrado pelo Ricardo Winter. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. Após o juramento, Fingolfin e Turgon falaram contra Fëanor, o que causou troca de palavras e quase que as espadas são desembainhadas. Mas Finarfin falou e buscou a conciliação, tentando acalmar os ânimos. Fingon se comoveu com as palavras de Fëanor e se dispôs a partir. Embora Fëanor tivesse convencido os Noldor a partir, nem todos eles o queriam como rei, já que um amor especial era dedicado a Fingolfin e seus filhos. E mesmo Fingolfin não queria renunciar ao seu governo sobre os Noldor de Tirion, então partiram todos em duas hostes separadas. Fingolfin partiu junto devido à insistência de seu filho Fingon, e também porque ele não queria se isolar de seu próprio povo, que estava decidido a partir. Finarfin, também relutante, acompanhava Fingolfin. Poucos Noldor se recusaram a partir, e esses não dispensaram a viagem por medo, e sim por outros motivos, como o amor pelos Valar, pela cidade de Tirion ou pelas coisas que tinham feito. No intento de chegar logo à Terra-média, a Horde de Fëanor tratou de lutar contra os Falamri, os Teleri de Alqualondë, já que eles queriam seus barcos para poder atravessar o mar. Sobre o fratricídio que ocorreu ali, em todos os detalhes, nós contamos recentemente lá no TT número 157, não deixem de conferir lá. Com aquele desastre, Finarfin se arrependeu e desistiu de seguir viagem, retornando então para Valinor, onde ele e seu povo receberam o perdão dos Valar. E Finarfin foi indicado para governar os Noldor de Aman. Mas os filhos de Finarfin continuaram acompanhando os filhos de Fingolfin. Quando os Noldor chegaram ao norte, se depararam com os primeiros sinais do terrível gelo de Helcaraxe. Vastos nevoeiros e brumas de um frio mortal, e as correntes marítimas vinham carregadas de blocos de gelo que colidiam uns com os outros e do atrito do gelo das profundezas. Houve debate para saber que caminho tomar, mas diante do frio, muitos começaram a reclamar e se arrepender da viagem, especialmente os que acompanhavam Fingolfin. Fëanor, então, mais uma vez tomou uma decisão radical, e ele e seus filhos tomaram os barcos e partiram de repente. Fingolfin e seu povo foi largado em Araman. Para ver exatamente onde ficavam todas essas regiões citadas aqui, como Tirion, Alqualondë, Helcaraxe, Araman, é interessante que vocês vejam o TT número 136, pois lá nós abordamos a geografia de Aman, as Terras Imortais. Já na Terra-média, Fëanor ordenou que os barcos fossem queimados, como vimos lá no TT sobre os fratricídios. Ao ver de longe o brilho do grande incêndio, Fingolfin soube que tinha sido traído, e ao ver que Fëanor o tinha deixado para perecer em Araman ou retornar humilhado a Valinor, encheu-se de rancor.
desejava agora mais do que nunca chegar de algum modo à Terra-média para reencontrar Fëanor. Assim, ele e sua gente muito caminharam em condições deploráveis, mas seu valor e sua capacidade de resistência cresciam com as dificuldades, pois eram um povo poderoso, os filhos mais velhos e imortais de Eru e Lúvatar, porém recém-chegados do Reino Abençoado, e ainda não desgastados com o cansaço da Terra. O ânimo de seus corações tinha energia, e liderados por Fingolfin e seus filhos, e por Finrod e Galadriel, eles ousaram penetrar nas regiões mais hostis do Norte. E não encontrando nenhum outro caminho, enfrentaram afinal o horror da Helcaraxe e os cruéis blocos de gelo. Poucos dos feitos dos Noldor daí em diante suplantaram essa travessia desesperada em termos de dificuldade ou desgraças. Ali perderam Elenwë, a mulher de Turgon, e muitos outros também pereceram. E foi com uma hoste reduzida que Fingolfin afinal pôs os pés nas terras de fora. Pouco amor por Fëanor ou por seus filhos tinham aqueles que marcharam sob seu comando e que soaram suas trombetas na Terra-média ao primeiro nascer da Lua. A chegada de Fingolfin à Terra-média marca a primeira aparição da Lua no céu, pois no momento em que soavam suas trombetas de prata e iniciava sua marcha para entrar na Terra-média, a Lua surgiu, e as sombras de sua hoste iam longas e negras à sua frente. Quando Fingolfin e seus seguidores entraram em Mithrim, a região a sudeste de Hithlum, onde estava o acampamento de Fëanor, o sol nasceu flamejante no oeste, e Fingolfin desfraldou suas bandeiras azuis e prata, tocou seus clarins e flores cresciam sob os seus pés que marchavam. Era o início das Eras do Sol e assim começava a Primeira Era. Assustados com a luz, os servos de Morgoth se esconderam nas profundezas e então o povo de Fingolfin conseguiu passar sem ser incomodado. Fingolfin, tendo um temperamento diferente do de Fëanor e com muita cautela com os ardis de Morgoth, recuou de Dor Daedaloth e voltou na direção de Mithrim, pois ouvira notícias de que ali encontraria os filhos de Fëanor. E desejava também ter o escudo das Montanhas Sombrias para que seu povo pudesse descansar e se fortalecer, pois vira a força de Angband e não achava que ela fosse cair apenas com toques de clarim. Portanto, chegando afinal a Hithlum, armou seu primeiro acampamento e morada junto às margens norte do lago de Mithrim. Devido ao enorme ressentimento entre a casa de Fëanor e a casa de Fingolfin, os primeiros, que estavam em menor número, se mudaram para a margem sul do lago, que ficou entre os dois povos. Morgoth percebeu que eles estavam divididos e aproveitou para subir vapores de Angband, que cobriram o sol acima de Hithlum. Fingon então decidiu por conta própria reunir novamente os Noldor antes que o exército de Morgoth chegasse ali. Partiu então em busca de Maedhros, o filho mais velho de Fëanor, que tinha sido grande amigo seu há muito tempo em Valinor. Fingon subiu nos contrafortes das Thangorodrim, pegou sua harpa e começou a entoar uma antiga canção de Valinor composta pelos Noldor antes de haver discórdia entre os filhos de Finwë. O som ecoou, e em resposta Maedhros cantou também de longe, já que ele estava preso pendurado apenas pela mão naquelas montanhas terríveis. Sobre como Maedhros foi parar lá, nós iremos falar num vídeo próprio aqui no futuro. Maedhros suplicou a Fingon que o matasse com uma flecha e assim o libertasse de seu sofrimento, mas Fingon gritou a Manwë: "Ó rei, que amas todos os pássaros, leva agora esta flecha emplumada e volta a ter pena dos Noldor nesta hora de necessidade." Manwë, que ainda se condoía pelos Noldor, atendeu a prece e enviou Thorondor, o rei das águias, que deteve a mão de Fingon e o suspendeu e levou pelo céu até onde estava Maedhros. E para saber tudo sobre as grandes águias de Manwë, confiram o TT65, um daqueles que são obrigatórios de se assistir. Fingon não conseguiu libertar a mão de Maedhros, então a decepou, e Thorondor os trouxe de volta a Mithrim. O feito de Fingon ficou famoso e foi elogiado por todos os Noldor. Mitigou-se assim o ódio entre as casas de Fëanor e Fingolfin.
pois Maedhros implorou perdão pelo abandono em Ahriman e renunciou ao direito de reinar sobre todos os Noldor. Se não restasse rancor entre nós, senhor, disse ele a Fingolfin, ainda assim a coroa deveria ser sua de direito, o mais velho da casa de Finwë e o não menos sábio. Com isso, porém, nem todos os seus irmãos concordaram de coração. Logo, e como Mandos previra, a casa de Fëanor passou a ser chamada de Os Espoliados, por ter sido passado para a casa de Fingolfin o direito, que era seu por primogenitura, tanto em Elendil quanto em Beleriand, bem como pela perda das Silmarils. Os Doldor, entretanto, estando novamente unidos, montaram guarda junto às fronteiras de Dor Daedaloth, e Angband ficou sitiada pelo oeste, pelo sul e pelo leste, e enviaram mensageiros para todos os lados a fim de conhecer as regiões de Beleriand e lidar com as pessoas que ali habitassem. Os príncipes dos Noldor ocuparam diversas regiões em Beleriand, e Fingolfin, o Rei Supremo, ficou em Hithlum com seu filho Fingon, governando a partir das margens norte do Lago Mithrim. A Fingon foi destinada Dor Lomin, que ficava a oeste das montanhas de Mithrim, mas sua principal fortaleza era Eithil Sirion, a leste das Eredd Wethrim. A cavalaria de Fingon percorria aquela planície até chegar à sombra das Hangorodrim, e aqueles cavalos haviam se multiplicado a partir dos que tinham sido doados por Maedhros a Fingolfin em compensação por suas perdas. Barad Eithil, a fortaleza na montanha, era a capital de Fingolfin, sendo localizada nos contrafortes orientais de Eredd Wethrim, na nascente do rio Sirion. Seu nome vem de Eithil Sirion, a nascente do Sirion, significando Torre da Nascente. Durante o cerco a Angband, Barad Eithil foi o coração das defesas dos Noldor, e também guardava as passagens para o oeste rumo a Hithlum. Localizada relativamente próxima a Angband, os elfos da casa de Fingolfin mantinham os servos do inimigo afastados. Depois de 20 anos do Sol, Fingolfin, o rei dos Noldor, deu uma grande festa. Perto das lagoas de Ivrin, onde nasceu o rio Narok, onde as terras eram verdejantes e belas, ocorreu a Mereth Adersad, a festa da reunião. Compareceram muitos líderes e representantes de Fingolfin, Finrod, Maedhros e Maglor, além de Elfos Cinzentos, Círdan com os Elfos dos Portos e também Elfos Verdes de Ossiriand. De Doriath somente vieram dois mensageiros, Mabilung e Dairon, com os cumprimentos do rei. A ocasião foi propícia para conselhos e juramentos de lealdade e amizade, e tudo isso fez com que os corações dos Noldor se elevassem e enchessem de esperança. Por muitos anos houve paz, e eles conseguiram manter Morgoth atrás de seus portões. Dagor Aglareb, a Batalha Gloriosa, aconteceu quando Morgoth, vendo que os Elfos estavam despreocupados com a guerra, mandou suas tropas invadirem os domínios élficos, mas Maedhros e Fingolfin derrotaram os servos do Senhor do Escuro. Por um longo período após essa batalha, nenhum servo de Morgoth saiu de Angband, e Fingolfin se vangloriava que, a não ser que houvesse traição entre seus aliados, Morgoth jamais conseguiria romper o esconderijo dos Eldar ou surpreendê-los e pegá-los desprevenidos. Cerca de 100 anos após Dagor Aglareb, Morgoth tentou pegar Fingolfin desprevenido, atacando com seu exército pelas regiões brancas do norte, chegando às costas do estuário de Drengist. Invadiram Hithlum pelo oeste, mas foram vistos a tempo e Fingon se abateu sobre eles e os empurrou para o mar. Depois disso, houve paz por um longo período. Essa batalha, embora não tenha sido incluída entre as grandes batalhas de Beleriand, alertou Morgoth para um ponto estratégico importante, que os Orcs desassistidos não eram inimigos à altura dos Noldor. Então ele buscou em seu íntimo uma ideia nova. Foi então que ele pensou em dragões. Para saber tudo sobre os dragões de Morgoth, os Grandes Vermes, confiram lá o TT número 96. Fingolfin era considerado o Senhor Supremo de todos os Noldor, ficando Fingon em segundo lugar, embora seu reino se restringisse à parte setentrional de Hithlum. Seu povo era o mais resistente e corajoso, mais temido pelos Orcs e odiado por Morgoth. Quando os homens finalmente chegaram a Beleriand, Fingolfin, como o rei de todos os Noldor, enviou-lhes mensagens de boas-vindas e muitos jovens dos Edain partiram para prestar serviços aos reis e senhores dos Eldar. Para saber tudo sobre as três famílias dos Edain, os homens amigos dos Elfos, não deixem de conferir lá os detalhes no TT número 56.
Na posição de Rei do Norte e Rei Supremo dos Noldor, Fingolfin viu que seu povo era numeroso e forte e que tinha poderosos aliados, e assim voltou seu pensamento novamente para Angband. Ele sabia que não podia simplesmente deixar Morgoth maquinando seus planos em sua fortaleza. Porém, os grandes líderes dos Noldor não lhe deram ouvidos, pois viviam satisfeitos em suas terras e aproveitando da paz e prosperidade. Mas quando já fazia 455 anos desde a chegada de Fingolfin, Morgoth fez jorrar enormes rios de chamas de Sangorodrim e se derramaram por toda a planície. O ar ficou impregnado com emanações pestilentas e uma poeira asfixiante. Muitos Noldor morreram no grande incêndio. Teve início então Dagor Bragollar, a Batalha das Chamas Repentinas. As forças de Fingolfin e Fingon foram rechaçadas com grandes perdas. Hador Cabeça Dourada pereceu defendendo a retaguarda de Fingolfin, mas Hithilum não caiu. No entanto, Dorthonion fora perdida, os filhos de Finarfin derrotados e os filhos de Fëanor expulsos de suas terras. Fingolfin então contemplou, como lhe parecia, a total destruição dos Noldor e a derrota irremediável de todas as suas casas. E cheio de cólera e desespero, montou em Rohalor, seu cavalo magnífico, e partiu sozinho sem que ninguém pudesse contê-lo. Passou por Dor no Fauglif como um vento em meio à poeira, e todos os que viram sua investida fugiram assustados, acreditando que o próprio Oromë chegara, pois ele fora dominado por uma loucura furiosa, tal que seus olhos brilhavam como os olhos dos Valar. Assim, chegou sozinho aos portões de Angband, fez soar sua trompa e golpeou mais uma vez as portas de bronze, desafiando Morgoth a se apresentar para um combate homem a homem. E Morgoth veio. Essa foi a última vez naquelas guerras em que ele atravessou as portas de seu reduto, e o que se diz é que não aceitou o desafio de bom grado. Pois embora seu poder fosse maior que tudo que existe no mundo, ele era o único dos Valar que conhecia o medo. Agora, porém, não podia fugir ao desafio diante de seus capitães, pois as rochas reverberavam com a música aguda da trompa de Fingolfin. Sua voz chegava clara e nítida às profundezas de Angband, e Fingolfin chamava Morgoth de covarde e de senhor de escravos. Por isso, Morgoth veio, subindo lentamente de seu trono subterrâneo, e o ruído de seus passos era como trovões no seio da terra. E se apresentou trajando uma armadura negra. Parou diante do rei como uma torre, com sua coroa de ferro. E seu enorme escudo, negro sem brasão, lançava uma sombra como uma nuvem de tempestade. Fingolfin, entretanto, cintilava dentro da sombra como uma estrela, pois sua malha era recoberta de prata e seu escudo azul era engastado com cristais. E ele sacou sua espada, Ringil, que refulgia como gelo. Morgoth então ergueu bem alto Grond, o martelo do mundo subterrâneo, e o fez baixar como um raio. Fingolfin, porém, deu um salto para o lado, e Grond abriu um tremendo buraco na terra, de onde jorraram fumaça e fogo.
Muitas vezes Morgoth tentou esmagá-lo, e a cada vez Fingolfin escapava com um salto, como o relâmpago que sai de uma nuvem escura. E fez 7 ferimentos em Morgoth, e 7 vezes Morgoth deu um grito de agonia, com que os exércitos de Angband se prostraram no chão, aflitos, e os gritos ecoaram pelas terras do norte. Mas por fim, o rei se cansou, e Morgoth o empurrou para baixo com o escudo. 3 vezes Fingolfin foi esmagado até se ajoelhar, e 3 vezes ele se levantou portando seu escudo quebrado e seu elmo amassado. Entretanto, a terra estava toda esburacada e rasgada ao seu redor, e ele tropeçou e caiu para trás aos pés de Morgoth. E Morgoth pôs o pé esquerdo sobre o pescoço de Fingolfin, e o peso era o de uma colina desmoronando. Contudo, num golpe final e desesperado, Fingolfin lhe cortou o pé com Ringil, e o sangue jorrou negro e fumegante, enchendo os buracos feitos por Grond. Assim morreu Fingolfin, rei supremo dos Noldor, o mais altivo e destemido dos erres élficos de outrora. Os orcs não se vangloriaram desse duelo junto aos portões, nem os elfos cantam esse feito, pois é por demais profunda sua dor. Entretanto, a história ainda é lembrada, já que Thorondor, rei das águias, levou as notícias a Gondolin e as plagas remotas de Hiflum, e Morgoth apanhou o corpo do rei élfico e o partiu para lançá-lo aos lobos. Thorondor, porém, veio apressado de seu ninho em meio aos picos de Crisaegrim. Lançou-se sobre Morgoth e lhe feriu o rosto. O farfalhar das asas de Thorondor era como o ruído dos ventos de Manwë. Ele pegou o corpo com suas garras poderosas e, alçando voo de repente fora do alcance dos dardos dos orcs, levou o rei embora e o depositou no topo de uma montanha que, do norte, dava para o vale oculto de Gondolin. Turgon veio e construiu um monumento de pedra sobre o pai. Nenhum orc jamais ousou passar por cima do monte de Fingolfin ou se aproximar de seu túmulo, enquanto não se realizasse a sina de Gondolin e a traição não surgisse entre sua gente. Morgoth mancou para sempre a partir daquele dia, e a dor de seus ferimentos não podia ser mitigada. E no rosto trazia a cicatriz deixada por Thorondor. Enorme foi a lamentação em Hiflum quando se tornou conhecida a queda de Fingolfin, e Fingon, pesaroso, assumiu a chefia da casa de Fingolfin e o reino dos Noldor. Mas seu jovem filho, Eärendil, que mais tarde foi chamado de Gil-galad, ele enviou para os portos. Quanto ao cavalo de Fingolfin, está registrado lá no The Grey Annals, no volume 11 do The History of Middle-earth, que agora Roshalor ficou ao lado do rei até o fim, mas os lobos de Angband o atacaram, e ele escapou deles por causa de sua grande rapidez, e ele correu por fim até Hithlum, e partiu seu coração e morreu. Esse foi o fim de Fingolfin, o único elfo que lutou corpo a corpo contra o Senhor do Escuro, deixando-lhe marcado para o resto de sua existência. Fingon o sucedeu, e depois Turgon, Senhor de Gondolin. Como vimos no trecho, a coroa de Rei Supremo passaria para Eärendil Gil-galad, que no Silmarillion foi posto como filho de Fingon. Porém, há uma controvérsia aí quanto à paternidade dele. Inclusive, Christopher Tolkien disse que se arrependeu de tê-lo colocado como filho de Fingon no Silmarillion. Mas nós já discutimos isso com detalhes lá no TT número 121. Também não deixem de conferir esse importante TT. Nos Anais de Aman, publicados em Morgoth's Ring, o volume 10 do The History of Middle-earth, está registrado que Fingolfin nasceu em 1190 dos Anos das Árvores em Tirion. Sabemos também pelos registros que ele foi morto em 456 da Primeira Era do Sol em Anfalglith. Portanto, Fingolfin teria vivido por 3.426 anos. Mesmo tempos depois, Morgoth ainda temia e odiava a casa de Fingolfin, pela amizade que eles mantinham com Ulmo, o seu inimigo, e pelos ferimentos que Fingolfin lhe infligira com a sua espada Ringil.
Morgoth temia especialmente Turgon, pois em outros tempos, em Valinor, sempre que Turgon se aproximava dele, uma sombra se abatia sobre o espírito de Morgoth, como um presságio de que, em algum momento ainda oculto, sua ruína viria a partir de Turgon. Mas essa é uma história para ser contada em outra ocasião. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos a história do mais valente dos reis dos Noldor, que feriu Morgoth em combate e de cuja casa veio a ruína do Senhor do Escuro. Ainda vamos falar de outros Noldor aqui no futuro e de seus grandes feitos. Espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários. Quem ainda não está inscrito no canal, faça sua inscrição e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Instagram, nosso Twitter, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e tem aquela visitinha lá no nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a nossa fanpage parceira, O Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, ou mesmo que não seja de Tolkien, lá na Amazon.com.br, veja se já tem um link próprio aqui do Tolkien Talk para você poder comprar por ele e assim ajudar a financiar o canal. Caso o link que você queira ainda não esteja lá, fale conosco, preferencialmente pelo nosso inbox da fanpage no Facebook, que nós iremos gerar um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!